O presidente Michel Temer falou sobre esta paralisação. Segundo ele, é preciso rever os valores do ICMS. Uma das principais fontes desse acordo está na redução do PIS/COFINS, do CID, e amanhã, sabe, Vossa Excelência, nós convidamos, melhor dizendo, os secretários da Fazenda, porque a incidência maior do tributo é um tributo de natureza estadual, é o ICMS. Ou seja, o que é que o presidente da República quis dizer em relação a isso? Jogou para os estados a solução do problema. Jogou para os governantes estaduais a resolução deste impasse. Porque aqui em Sergipe continua a mesma coisa. Os manifestantes permanecem, de acordo com a Polícia Rodoviária Federal, que a gente já ligou hoje pela madrugada para saber como é que está a movimentação em Sergipe, de acordo com a PRF, assessoria de comunicação da PRF, os manifestantes, os caminhoneiros, permanecem nos mesmos pontos, bloqueando a pista, fazendo os seus protestos, as suas reivindicações em Pedra Branca, onde se concentra a maior parte desses manifestantes aqui no estado. E tem, inclusive, pessoal, a informação de que o pessoal daqui de Sergipe vai permanecer. Até então, os manifestantes sergipanos, os caminhoneiros parados em Sergipe, vão ficar estacionados como estão desde o início da semana.